Tá vendo, Sandra? Tô vendo. Vou falar. A corda de fibra natural é uma corda torcida. Não é trançada, é torcida. Fibra da espada de São Jorge. Vou fazer uma azelhazinha aqui. Que eu possa passar meu polegar. Para poder fazer os trabalhos. O polegar consegue entrar aqui, ó. Na outra extremidade, mesma coisa. Uma azelhazinha. Corda muito boa, feita pela aspirante, pela tenente, pela sobrevivente. Pronto, passou os 2 polegares. Fiz minha... Ok? Ok. Agora aqui, vou passar aqui, ó. Pegar a broca, que é a prancha. Colocar aqui, ó. Aqui em cima agora eu vou colocar, ó, a cordinha aqui. Com meus dedos já ancorados. E começar o movimento aqui de fricção. Aqui, ó. Com essa cordinha aqui, a minha mão não vai descer. E o movimento lá embaixo torna-se constante. Para a produção da serragem, que vai se transformar em brasa. Aí eu vou ter minha isca para começar o fogo. Já tenho brasa. Fica muito rápido. A brasinha aí, ó. O bebezinho aí nasceu. Agora aqui é feita uma transferência. Eu vou pro ninho. O ninho aqui, ó. Que é o berço. Que vai receber a brasa. Que foi feita. Vai ter Aqui, seu ó. ajudante. Que beleza, hein? Aqui, ó. E outra pessoa também vai ajudar. Né? Pô, Pode ser. Aqui a brasa com ninho bastante volumoso. Devagarzinho. Muita umidade. Olha ela aí, ó. Fogo. Agora aqui vai alimentar a fogueira ali, ó. coloca em cima, pô, assim, ó. Pode não, pode não. Aqui embaixo, vai de baixo pra cima. Entendeu? Aqui, ó. Aqui ela vai. Entendeu como é que é? Entendeu? De fogo. O fogo do Pedro Gui. Fogo primitivo. Hand drill. Todo natural. É assim que se acende a fogueira na casa do caveiro. Aí. Ai, olha aqui, ó. Meu. O ajudante de vovô. Ajudante aqui, ó. Aqui, viu?